a caixa de sucrilhos, você vai determinar o tamanho que você quer para sua caixinha ou porta-retrato TV, vai fazer a linha marcando em toda a volta e vai deixar uma margem de 5,5 cm para nós fazermos as abas da tampa. Eu resolvi aumentar essa tampa porque eu quero que ela dobre entrando aqui nessa parte da caixa. Então eu vou colar com o durex, pode ser com a cola branca também. Tá aqui a caixa pronta, com as abas já recortadas, arredondadas, e ficou assim. Agora aqui na frente, eu vou marcar um retângulo do lado que será onde nós vamos encaixar a foto. E vou recortar, deixando aqui uma margem, que é para posicionar os botões da TV. Ficou assim, e a abertura eu deixei na parte de trás. Agora nós vamos revestir ela toda com EVA na cor de sua preferência. Escolhi esse tom de azul e vou usar também outras cores de EVA. Lembrando a vocês que eu só fiz toda essa volta aqui, essas manobras, porque eu não tinha o EVA grande, no tamanho grande, para fazer a volta. Isso aqui era um retalho de EVA e que eu estou reaproveitando para fazer essa caixa. Então vai ser preciso eu colocar aqui, olha, um pedaço para cobrir a tampa, né, a parte da tampa. E eu vou recortar aqui, colar e depois recortar toda a volta para ficar com um acabamento bonitinho. Está aqui a caixinha, olha. A aba ficou assim. E agora eu vou recortar essa parte de dentro. Cortei deixando uma aba de 1 cm. Para fazer a colagem, colocando, puxando para dentro, para fazer o acabamento. Agora eu recortei um retângulo, que eu vou posicionar aqui. Vou colar, deixando também uma margenzinha dessa parte azul. Agora eu vou forrar o fundo,
e depois fazer os botões. Fiz um retângulo de EVA cinza, marquei com a canetinha, tá bem clarinho, que é a saída de som da TV. Cortei 4 círculos de papelão, vou encapar, que é para ser o botão do volume, e vou fazer mais 4 círculos menorzinhos, que vai ser o botão de ligar, onde eu vou encapar também e vou colocar aqui em cima. Para fazer esses pezinhos retrô, eu peguei aqui um pedaço de papel da caixa, vou usar a própria fita crepe para fazer o círculo. Marquei o centro do círculo. E agora vou colar eles no EVA e depois recortar. Eu vou colar com a cola quente. Agora é só pegar o círculo. E colar ele desse jeito aqui. Eu recortei um quadrado com o mesmo papel que dê para encaixar aqui dentro para fazer o fundo onde vai a nossa foto. Eu vou encapar com EVA na cor de sua preferência. Já encapei e ele encaixa aqui, olha. E eu vou colar apenas essas laterais, deixando aberto em cima para poder encaixar a foto. Olha, e aqui ficou o encaixe para colocar a foto. Bom, agora é só colocar a imagem que você quiser ou a sua foto. Eu vou colocar uma imagem, essa imagem retrô. Ok, a foto, o ideal é que seja uma foto sua e do seu namorado. E aqui dentro ficou assim, olha, para você colocar chocolates ou até mesmo o presente que você vai dar. E depois a caixinha serve como porta-retrato. Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo com mais uma ideia para vocês. Tchau!